E aí, rapaziadinha itinerante, firmeza, como é que vocês estão? Nós estamos no momento na cidade de Itaúnas, Espírito Santo, e provavelmente será a última cidade do Espírito Santo que a gente vai estacionar para ficar. E se você não me conhece, eu sou o Fer, moro nessa casinha com minha esposa Camila, e nós estamos dando um rolê pelo Brasil, ó. Ó o mapa do Brasil desenhado aqui na nossa casa. No momento, como eu falei, Espírito Santo. Nós já passamos por Minas, Paraná, São Paulo, Rio de Janeiro. E hoje, se tudo der certo, adentraremos ao nosso sexto estado da Expedição Brasil, que é o estado da Bahia, pessoal. Estamos ansiosíssimos para entrar no estado da Bahia, conhecer todo esse estado que é muito bonito. Se você está ansioso também para conhecer esse estado junto com a gente e nossos gatinhos, isso mesmo, a gente mora com alguns gatinhos aqui dentro do ônibus. Se você está ansioso, já deixa o like aí, já deixa o comentário, mostrando toda a sua ansiedade aí pra gente. E hoje o dia vai ser de bastante estrada. Vamos andar pelo menos uns 200 km. Então vai ter muita estrada pra vocês. Nosso carro é lerdo, então vai dar umas 3, 4 horas mais ou menos. E se você gosta de vídeo de estrada, você vai gostar muito, muito mesmo do vídeo de hoje. Agora partiu, bora pro vídeo. Estamos com tudo pronto, já estamos com a nossa casinha em movimento também e estamos saindo de Itaúnas nesse momento. A cidadezinha, pessoal, é isso aqui, ó. Ó, as ruazinhas tudo de terra, tá vendo? E isso aqui é tudo barzinho, ó, barzinho. Todos esses daqui são barzinho. A cidade toda é assim, ó, com vários barzinhos espalhados, são poucas ruas. E à noite isso aqui, ó, ferve. A galera vem pra curtir um forrozinho, tá vendo? Ó, essa rua aqui é uma rua que tem muito barzinho. Inclusive, o barzinho que a gente foi é nessa rua. Chama Forró da Padaria, né? E do outro lado também era uma rua movimentada. Aqui já tem bastante pousadas, ó. Bem pertinho dessa área, né? Que tem bastante barzinho pra galera dançar forró. E a cidade gira em torno disso, basicamente, né? Da cultura do forró e das dunas. E por ser uma cidade mais focada a esse turismo da dança, né, do forró, da música e também das dunas e tal, os preços aqui a gente achou bem salgadinho, bem salgado mesmo para comprar coisa, como em toda a cidade turística. Mas a gente adorou a cidade, dançamos um forrozinho ontem, ó, e essa plaquinha já tá mandando a gente voltar. Olha lá. E eu acho que algum dia a gente volta, né? Pra dançar um pé de serra. Provavelmente. A gente gostou muito da cidade. Achamos uma vibe muito boa. Gostamos muito da história da cidade também. A história da cidade deixa tudo ainda mais legal, né? Porque tem uma história muito diferente de vários lugares que a gente já passou. Então a gente gostou muito. Gostamos muito de ver as ruínas da cidade antiga no vídeo passado. Então, se você não viu esse vídeo, vai lá ver. Mostra a gente dançando forrozinho. Mostra a gente caminhando pelas dunas. Foi um rolê muito legal. A gente gostou muito, muito, muito. Indicamos muito. Agora, pessoal, a gente tá pegando a pista. Então, a gente pegou pelo Google Maps pra ver qual caminho seria melhor a gente fazer. Ó, tá dando 3 horas e 27 minutos de viagem, 236 quilômetros. Porque a gente quer tentar chegar em Prado ainda hoje. Então, ó, a divisa é bem aqui, ó, tá vendo? Nesse local aqui. E aí a gente sairia de Itaúnas e a gente viu que tem três caminhos que a gente poderia fazer. De Itaúnas até Pedro Canário é um caminho. De Itaúnas direto aqui pra divisa, tá vendo? Ó, ele vem um caminho bem esquisito aqui pelo meio. Se você olhar bem, ele nem tem pista. Ou então um caminho voltando para trás, ó, tá vendo? A gente voltaria para Conceição da Barra e então depois pegaríamos sentido Pedro Canário e aí atravessaríamos a divisa. E aí, o que aconteceu? A gente começou a pensar, né, sobre esse caminho aqui, o porquê que tá mandando a gente voltar. E a gente viu pelo Google Street View que um dos caminhos é completamente de terra. E o outro nem Street View tem. Aí, conversando com os nossos amigos do Trip Raiz, que é o pessoalzinho que estava estacionado do nosso lado, eles são da Bahia e eles já vieram para Itaúnas outras vezes. Então, eles falaram pra gente, ó, vai pelo caminho que o Google Maps está indicando mesmo, porque a gente já fez esse outro caminho por Pedro Canário e a estrada é
de terra e muito esburacada. Então ele falou, meu, vai pelo Google Maps mesmo, que é mais certeza que vocês não vão passar perrengue, entendeu? Então a gente decidiu ir por lá, né, Preto? É, a gente decidiu ir por lá. Já estamos no asfalto já. Não necessariamente asfalto, mas essas pedrinhas. Essas pedrinhas aqui, ó, tá vendo? E como a Camis falou, 3 horas e meia mais ou menos, com o nosso lerdão aqui, né? A nossa lerdona, Dona Mielcedes. Vai dar para mais de 4 horas de viagem, eu acho. Mas esperamos que ocorra tudo bem. E é hoje, né? Mais um estado. É hoje. Quer dizer, a gente nunca sabe o que vai acontecer, né? Essa é a verdade. Porque a vida na estrada é assim. Cada dia você pensa que vai acontecer uma coisa e acontece outra totalmente diferente. Os dias que acontecem aquilo que a gente pensou que ia acontecer de fato são raros, viu? Porque cada dia é de um jeito, literalmente. E agora vamos seguir viagem e a gente vai tentando mostrar pra vocês o caminho. Bom, gente, já a gente tá chegando numa bifurcação aqui, ó, que o nosso amigo falou o seguinte, que talvez, ele falou que talvez, ó, vou tirar o zoom aqui, ó, nosso sentido que a gente vai seguir é tentar pegar a BR-101, que é essa daqui, ó. Só que aqui no mapa ele tá mandando a gente vir pra Conceição da Barra, né? Aí ele falou pra hora que a gente chegar aqui pra pegar a ES-010, pra gente talvez tentar virar já nesse local pra cá, tá vendo? E nesse sentido, se for asfaltado. Se não for asfaltado, a gente pode continuar seguindo aqui mesmo pra tentar pegar essa daqui, ES-421, pra depois cair na BR. Agora a gente vai precisar chegar ali primeiro pra ver qual é que é. A gente já tá chegando já estamos pertinho. De acordo com o mapa, é por aqui já. Ó, é a direita aqui. É a direita, vamos ver. Vamos ver aqui qual é que é. Se for lajotinha assim, dá pra gente seguir. Se for de terra, melhor evitar. Ah, é terra lá. É terra. Olha lá, pode ter ditado. Ah, é verdade, ó. Atenção, ponte sobre o rio Angelim 2 interditada. Então não iria rolar mesmo ir por esse caminho. Vamos ter que dar uma ré aqui, né? E voltar pra rodovia ali mesmo que ele tava mandando. Exatamente, exatamente isso. Vai conseguir sem eu ter que descer? Ou não? Chegou. Vai? Toda vez que tem que manobrar eu preciso descer, porque a gente não tem câmera de ré. A gente até ganhou a câmera de ré, mas a gente não tem o display ainda. Então eu sempre tenho que descer, mas vamos ver, tá de dia e o espaço parece ser grande, então pode ser que não precise da minha ajuda. Pode ser, pode ser. Deixa eu não atrapalhar ele aqui, né? Bom, gente, daqui a pouquinho a gente vai sair dessa rodovia aqui, que é a ES-209. É ainda ES-209? Já é 010. Já é 010? Ai, eu fico me confundindo porque fica mudando de rodovia. Muito rápido. Mas muda no mapa, eu te mostrei. Ó, já entramos já. Entramos agora na ES-421. E essa rodovia aqui, ela vai sentido Conceição da Barra. A gente não vai parar em Conceição da Barra e nem passar pela orla de Conceição da Barra. A gente só vai, tipo, entrar um pouquinho nela e já sair já pra pegar a rodovia que a gente quer. Olha que vista bonita, pessoal. O percurso todo é assim, ó, com bastante árvores, tá vendo? Nas laterais. E agora a gente tá saindo da ES-421 e chegando na BR-101. É ali que é a BR que a gente vai atravessar pro lado da Bahia. E eu espero realmente que a gente encontre um posto pra eu conseguir engraxar cardan, engraxar também a manga de eixo nosso carro, porque o último posto o cara não quis engraxar, porque ele falou que o cara almoçava das 10 da manhã até as 2 da tarde, só pra eu ir embora do posto e ele não engraxar, tá ligado? Tava com preguiça, né? Certeza que tava com preguiça. Na hora de encher o tanque, porque a gente encheu o tanque nesse mesmo posto,
o cara também não quis encher tudo. Ele tava com preguiça real, assim. Sim, e deu quase 11 km por litro. Então, não existe essa média nesse carro nosso. Não, não existe. Então a gente sabe que ele colocou pelo menos, sei lá, uns 10 ou 15 litros a menos, assim, até encher até a tampa. Preguiçoso. Então vamos ver se a gente consegue encontrar um posto que consiga completar nosso tanque e que a gente consiga engraxar também as coisas, né? Porque faz um tempinho já que a gente não engraxa e a gente já rodou bastante. Agora a gente já tá na BR-101 e eu olhando no mapa, eu fiquei curiosa pra saber até onde que ela ia. E aí eu vi que ela vai lá pra São Paulo, então ela faz um percurso bem grande assim do litoral do estado de São Paulo. E depois ela vai também lá na Bahia, até perto de Ilhéus. Então é uma rodovia bem grande mesmo. Nós já passamos pela cidade de Sayonara e agora a gente está passando pela cidade de Nossa Senhora da Conceição. Trechinhos de cidade, perímetro urbano dá aquela diminuída na velocidade, mas eu acho que a gente até que está indo rápido, viu? Agora estamos a 185 quilômetros do nosso próximo ponto de parada, né? Que vai ser Prado. Mas a pista muito boa, viu? Muito boa. Olha o que nós temos a 500 metros, um posto. Tomara que tenha vala, né? Tem que ver se é um posto grande. Se for um posto grande, daí eu entro pra ver qual é que é. Tá, beleza. 5,39 o diesel. Não, é. 5,29 o diesel comum e 5,39 o S10. Vai querer abastecer pelo menos? Olha lá. Vamos abastecer pelo menos. Bom, não tem vala, poxa. Que droga, meu. Gente, tanto tá dando sorte. Agora que a gente tá procurando mesmo pra engraxar, nenhum posto tá tendo. Mas vamos abastecer, vamos completar, né? Porque o cara não completou direito, então. Não, e falaram também pra mim que na Bahia tá mais caro. É. Falaram um tempo atrás que na Bahia tá mais caro do que no Espírito Santo pra encher o tanque antes. Então, vamos aproveitar. Vamos aproveitar. O Camus já tá ali, pedindo pra completar o tanque pra gente. Enquanto isso, eu vou descarregar os arquivos aqui no nosso PC, porque senão a gente não consegue gravar pra vocês. E a câmera já está lotada. Bom, pessoal. 217. Não sei quantos litros deu. Quantos litros deu? Deu 51 litros. E nossa média ficou de 7.1. Show! Deu bom. Temos uma vitória. É. Melhoramos, né, depois do atoleiro. Melhorou. É só a gente passar perrengue, atolar, forçar o carro que a média vai lá pra cima depois. A média melhora. É. Estamos saindo já do posto e eu tenho uma errata pra fazer aqui porque eu fui pesquisar mais a fundo depois do que eu falei e eu vi que eu estava errada. Eu falei que a BR-101, pelo que eu tinha visto no mapa, ela iria, entre aspas, né, de, sei lá, São Paulo até perto de Ilhéus, ali na Bahia. Mas, procurando no Google, não é verdade isso. A BR-101, ela vai do Rio Grande do Norte até o Rio Grande do Sul. Então, ela passa por muito lugar mesmo. Então, enfim, ela tem várias interseções, né? Ela é uma BR gigantesca e eu tinha olhado lá no mapa e não é isso que eu falei. Tá errado, ela é uma BR gigante e provavelmente a gente vai pegar muito dela ainda pela nossa frente, passando por vários estados brasileiros. Agora, simbora continuar na estrada, ó, já estamos saindo do posto aqui. Vamos continuar na BR-101 por mais muitos quilômetros aí pela nossa 70. Frente. Mais 70 quilômetros? Mais 70 quilômetros. Se eu não me engano, essa gasolina de 5,29 é a mais barata que a gente pagou desde quando a gente caiu na estrada. Se liga no subidão, pessoal! Sério, emoção a subida. Ponte sobre o rio Itaúninhas. Nossa, nós pegamos um puta embalo pra subir ela mais rápido, bem lá de longe, lá do posto, a gente já vem embalando e ó, subidona braba. Vai ter que reduzir marcha, provavelmente, pra subir, porque falta subida ainda, ó. Falta, tá acabando, mas falta um pouco. É, carros normais passam numa velocidade extraordinária do nosso lado, enquanto a gente tá aqui andando a 35 por hora, tem como ser pior. Tá sendo. Tá, vai cair mais um pouco agora. 30. Foi pra 30.
Até o final dela a gente baixa para 20, mais ou menos. Acabamos de entrar na cidade de Pedro Canário, que é a cidade que eu falei lá no começo do vídeo que o mapa tava dando um caminho de terra até essa cidade aqui. E aí a gente resolveu voltar para trás e pegar a BR, né? Porque é asfaltado. E essa cidade aqui é uma cidade no meio do caminho. E eu tô olhando no mapa aqui, ó, e tem um... É a última. É a última cidade antes de atravessar a divisa. E eu tava olhando no mapa aqui, ó, e essa cidade tem um negócio preto, um círculo preto no meio, olha aqui, ó. É que ali, né? Eu não faço a mínima ideia do que é. E eu acho que é ali, ó. Será que é um buraco? Não sei se é um buraco. O Fer perguntou, será que é um buraco? Mas eu achei muito estranho. Lagoa Augusto Rushi, tá escrito aqui, ó. Então isso é uma lagoa. Pelo visto, é muito preta. Olhando de longe assim no mapa, ó, é um círculo preto no meio da cidade, tá vendo? De tipo assim, tamanho de vários quarteirões, sabe? Bom, se alguém morar em Pedro Canário e souber explicar pra gente o que que é esse trem, comenta aí embaixo. Mas você já não descobriu? É uma lagoa, mas não. Pode ser que seja uma empresa de alguma coisa. Por isso que tem essa lagoa. Pode ser que seja uma atração turística e a gente tá passando reto. Entendeu? Pode ser que seja várias coisas. Então, é isso. Agora passamos por Pedro Canário e estamos indo sentido a divisa de Espírito Santo e Bahia. Finalmente vamos atravessar mais um estado, né, Preto? Finalmente, estamos chegando, né? Estamos chegando. Estamos chegando no último pedágio do Espírito Santo, valor R$3,70 para carro normal, o nosso é o dobro, né? Daí dá 7,40. A gente achou os pedágios aqui do Espírito Santo até que aceitáveis, assim, não foi muito caro, não. E já estamos acostumados a passar na cobrança automática. No começo eu ficava com medo desse trem não abrir e a gente levar embora. Agora já acostumei. E estamos pertinho já da divisa de estado do Espírito Santo com a Bahia. Muito perto mesmo. E agora chegamos definitivamente na Bahia. Eu posso dizer agora que eu atravessei do Espírito Santo para a Bahia a pé, né? Porque a minha ficou. Olha lá, a minha tá no Espírito Santo ainda. Que da hora, gente. Nosso sexto estado, estamos muito contentes, com vontade de quero mais. Enquanto a gente tá indo, vocês estão indo aí junto com a gente. Vamos seguir, né? Bora seguir! Temos muito, muito, muito para conhecer a Bahia! Uhul! Mais um estado! Simbora! Bom, acabou de mudar a concessão da pista. Ali para trás era a Eco 101. Agora eu não sei qual é a concessionária que cuida da pista e já deu uma boa piorada. Não tinha esses buracos aqui, ó, que eu tô desviando agora na concessionária passada. E pouquinho que a gente andou, não chegou a andar nem um quilômetro ainda, já tá bem ruim mesmo a pista por aqui. Piorou bem. Tem bastante áreas assim, ó, tá vendo? Que já, tipo, já são buracos que já foram tapados ou vários buracos mesmo no percorrer da pista. Isso é ruim, né? Vamos ver se vai melhorar em algum momento. Mas a gente percebeu também que passamos por alguns postos e não subiu tanto assim o diesel. Mais uma informação para vocês. A gente achou que tava bem mais caro, mas não tá não. Por enquanto tá meio parecido. Agora a gente tá passando pela cidade de Mucuri e tem várias placas falando que está em obra a cidade, mas vai ser uma passagem rápida. A rodovia passa no meio da cidade, bem no meio. Aqui a gente ainda tá num perímetro urbano. Pegamos algumas lombadas, né, para reduzir bastante a velocidade do carro. Mas acabou a faixa, não tem mais divisão, ó, tá vendo? Praticamente não tem nada aqui para dividir as rodovias. As rodovias não, a rodovia. E bem ruinzinho, viu, pessoal? Até agora.
Estamos pegando um pouquinho de trânsito, mas a gente também está em perímetro urbano ainda, então pode ser por isso. Depois de um trecho mais próximo lá da cidade de Mucuri, melhorou a rodovia, viu, pessoal? A gente sentiu que deu uma melhorada, assim, diminuiu os buracos, ficou mais tranquilo e acabou o trânsito também. Agora a gente está saindo da BR-101 e a gente vai entrar na BR-418 agora. Agora, nesse exato momento, nessa rotatória aqui, ó. Diesel S500, R$5,76. Aumentou o preço agora, ó lá. 5,76. Só porque eu tinha elogiado que não tinha subido. Pode elogiar. Não pode elogiar, gente. Não pode elogiar. Se elogiar, vai dar errado, entendeu? Tem que ficar em silêncio, quieto. Entramos, já estamos na BR-418 agora. E sentido Caravelas. Mas a gente não vai parar em Caravelas. A gente só vai passar por lá também. E eu acho que nessas estradas aqui do Nordeste, mesmo sendo BR, não vai ter paz, não. Vai ser sempre assim, ó. Uma mão indo, a outra voltando. E é isso, né? E é isso. E, querendo ou não, esse tipo de rodovia aqui, a iminência de uma batida frontal é grande. Então, tem que estar sempre esperto. Como a gente é lerdo, os carros sempre estão ultrapassando a gente, então sempre tem que estar olhando no retrovisor para ver se algum carro vai fazer uma ultrapassagem perigosa, né? Tá, porque qualquer coisa eu freio antes, entendeu? Para dar tempo da pessoa entrar. Joga acostamento, né? Então é a atenção redobrada aqui nesse tipo de rodovia. Assim, ó, sempre uma mão que vai e uma mão que vem. Faz tempo já que tá sendo rodovias assim. Faz tempo. Não estamos pegando mais rodovias com duas, sabe? E nem para fazer ultrapassagem também. Sempre desse jeito. E a galera ultrapassa mesmo, dos dois lados. De lado de cá e do lado de cá. Do lado de lá e do lado de cá. Eu sempre fico muito apreensiva, né? Mas a gente tem que sempre tomar muito cuidado. Nossa, buracaço! Do lado de cá do ferro. Não tava vindo um Cristo até agora de encontro com a gente. De repente a pista fechou e resolveu aparecer um carro. É sempre assim. Mas ficamos um tempão mesmo. Só a gente na pista, sem ninguém vindo de frente, nem vindo gente de atrás de nós. Quantos quilômetros faltam ainda? 88. 88 quilômetros ainda pra gente chegar e já estamos dirigindo há 3 horas mais ou menos. Então, quando a gente fala que a Mia é lenta, vocês acreditem. A gente tá um tempão já atrás desse caminhão aqui, ó, e não tivemos moral de ultrapassar ele. Daí agora apareceu esse busão aqui e sei lá, não faz uns minutos assim, o caminhão já teve moral de ultrapassar o busão. E nós ficou, ó. Nossa, ficamos um tempão atrás dele, mano. Tempão mesmo. Muito tempo. E ainda estamos, continuamos atrás dele. Só conseguimos ultrapassar o busão porque ele ultrapassou na nossa frente. E a gente conseguiu ver que tava seguro pra ultrapassar também. A gente é cauteloso, pessoal. Somos cautelosos. Ainda estamos atrás do bendito caminhão. E a gente está rezando muito, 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 muito para na próxima rodovia que a gente entrar, ele ir pro lado contrário, para a gente poder sair de trás dele. A gente está na 418 agora e agora a gente vai pegar a BA-001. Que já é aqui já, daqui a pouquinho. Já mudou bastante a paisagem, ó. Já não tem tanta árvore mais do lado da pista, tá vendo? Já tá um descampadão. Já tá um descampadão mesmo, ó. Sem árvore nenhuma, olha aqui. Restos humanos, né? De destruição, com queimadas aqui desse lado. Do lado de cá tá mais bonito. Mas tem queimada lá. Mas tem queimada acontecendo ali, ó, na frente. E a gente já vai entrar já nessa BA 001, a gente já tá vendo ela ali, ó. Sim. Vamos rezar, rezem com a gente pra esse caminhão ir pro outro lado. A gente vai pra esquerda. A gente vai pra esquerda, pra cá, ó. A gente vai. Vamos ver pra que lado que ele vai. Apreensão, apreensão. Do jeito que nós é azarado, certeza que ele vai pegar o mesmo lado que nós. Será? Não é aqui que você entra? Você vira? Fazer um balão. Então. Ai. Ah, mano.
Ele vai pegar pro mesmo lado que nós, nego. Certeza. Ah, velho do céu. É isso, gente. Vamos até Prado atrás desse moço. Ou moça, sei lá quem tá dirigindo. Ai, Jesus Mas amado. É exatamente o caminhão do Premonição, né, galera? Ai, preto, para! Então é bom a gente sair de perto dele. Olha isso. Só que não. Os troncos é desse tamanho. É, não, os troncos eram muito mais grossos do que do esse. Filme Premonição. Do filme Premonição. Ai, socorro, mano. Passa logo. Vai. Vamos ver se ele vai dar um espacinho pra gente. Vai, olha aí pra mim. Pode ir, pode ir. E vamos atrás dele. Por mais não sei quantos quilômetros. Nossa, o que eu rezei pra ele entrar numas ruazinhas paralelas assim, tinha várias placas falando entrada e saída de veículo longo. E nele tá escrito veículo longo. Rezei muito, mas não teve jeito. Vamos com ele mesmo, né? Não vai ter jeito. Não. E agora o sol tá baixando, já tá começando a pegar no... nos ouvidos aqui. A areia tá quente. Ó, Prado, 39 quilômetros na plaquinha aqui, ó. A pistinha tinha dado uma piorada um pouco de buracos, agora melhorou um pouco, mas tá nisso, tá intercalando entre pista ok e pista ruim. A gente tá tentando encontrar uma clareira em algum lugar pra parar um pouco, dar uma descansada, comer alguma coisa, que a gente tá com fome. Tem filhotinhos aqui que já estão cansados também, já tá pedindo pra gente parar um pouquinho. Eles às vezes vêm aqui na frente, miar, pedir uma atençãozinha. Então a gente tá procurando já um lugarzinho pra gente parar um pouco. Mas tá bem difícil, todos os lugares são assim, ó. Praticamente não tem, sabe, clareira. Em nenhum lugar. A gente tá procurando faz umas horas já. E a gente queria parar pra almoçar. E a gente não parou ainda por causa disso. Vamos continuar a procura. A buraqueira. Olha. A gente percebeu que... os lugares que tem grama, assim, ó, do lado de lá é tudo grama, tá vendo? O fundo é com areia, tá vendo? Aqui, ó, dá pra ver bastante coisa. Nossa, mas tá muito buraqueira. E aí a grama fica com um aspecto de um verde claro, que é diferente, a gente nunca tinha visto nada parecido. E com a buraqueira que a gente acabou de passar, olha o que aconteceu ali, ó. Tá vendo uma porta aberta? Dali eu indo lá fechar a porta. Toda vez que a gente passa em lugares assim com muito buraco, alguma coisa vai abrir. Às vezes é a porta da maca, às vezes é a porta de lá da cozinha, às vezes é um armário, uma gaveta. Sempre acontece. Estamos passando por uma ponte, ó, bem legal, com um riozão bem largo, bem bonito, e tem várias áreas alagadas assim, ó. Tá vendo? Tipo aqui, ó, em volta. Não só aqui, a gente viu bastante coisa assim no Espírito Santo também, de áreas alagadas, com plantação de alguma coisa dentro. Agora, o que que era? Ó, aqui, tá vendo? Ó, é tudo área alagada. Não sei se é planta. Tinha uns coqueiros até a tampa de água. É verdade, é verdade. Tinha uns coqueiros, no, tipo, nessa área alagada, assim, sabe? Até a tampa de água. A gente achou que era coqueiro ou não. Mas não, depois que a gente foi ver que era água mesmo. É verdade. Em alguns, isso lá no Espírito Santo, não foi aqui não. Foi lá no Espírito Santo. Agora a gente já tá na rodovia que vai dar bem certinho lá na cidade. A gente não vai sair mais dessa rodovia aqui. Ela vai até lá na cidade. Mais uma chance, pessoal. Mais uma chance. Vira para um lado, vira para o lado, vira para o lado, vira. Ele dá para ele virar ali ainda. Vira, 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 vira. Ah, cara, não é possível, mano. É realmente, preto, a gente vai amargar pra toda a vida até chegar em Prado. Não vai ter jeito, porque o moço também tá indo pra lá, entendeu? É. Inclusive, ele vai pro mesmo estacionamento que a gente. É, ele vai parar lá junto com vários motorhomes, entendeu? Aí é agora, aí é agora. Valeu, moço. Finalmente, preto! Só que...
Só que não dá pra se comemorar. Não, porque pode aparecer mais um. Enquanto você comemorava, eu olhei o diesel comum no posto ali, 6,35. Eita, lascou demais! Nossa senhora, que notícia triste. Não dá nem pra comemorar. Não dá nem pra comemorar, gente. É. Ainda bem que a gente encheu o tanque. Então a gente vai poder andar um tantão, né? Aí com o nosso diesel que a gente abasteceu a 5,29. Nossa, que tristeza que deu. Bateu a bad. Mas fazer o quê, né? É isso. Faz parte. Então já aproveita, desce o dedo no like aí, ó. Compartilha com um amigo esse vídeo. Assiste o próximo, entendeu? Assiste o anterior, assiste até o final. Deixa um valeu demais ou se torna membro do canal. Tudo pra ajudar a gente aí a continuar o nosso rolê e continuar abastecendo o diesel e fazendo essa novelinha aqui pra vocês. Mas principalmente a gente tá curioso aqui pra saber se vocês estão gostando desse tipo de vídeo aqui, mostrando bastante da estrada. A gente tentou mostrar o máximo de coisas que a gente achou legal de mostrar e a gente nunca faz tanta conversa assim durante a estrada. E vocês tinham pedido isso pra gente: mostra mais da estrada, mostra mais os lugares que vocês estão passando. Então comenta aí pra gente saber, pra gente ter esse feedback de vocês, o que vocês estão achando. Começamos a intercalar aqui do nada, meu, com pedaços de estrada de terra. Ó, fica asfalto, depois fica estrada de terra. Ai, meu Deus, com vários buracos, inclusive. É ruim, bem ruim quando isso acontece, porque dá uma piorada braba aí na via, né? Do nada as vaquinhas do lado de fora da grade ali, com os tiozinhos pastoreando elas, ó. Tem várias perdidas aqui, ó. E tomara que não fique fazendo isso, né, meu? Com esses pedaços, esses trechos de terra, assim. Tomara que continue sendo asfalto, que é melhor, né? É mais rápido. Estamos numa zona turística que chama Costa da Baleia, mas não sei exatamente qual é a parte turística. Eu acho que talvez seja mais perto mesmo lá do litoral, né? Porque aqui a gente tá longe, não dá pra ver praia ainda, mas a gente tá perto, então estamos perto do litoral. Chegamos finalmente em Prado e realmente não encontramos lugar nenhum nas laterais da rodovia pra gente estacionar e comer. Agora são 4h10 da tarde e a gente saiu de Itaúnas 11h30, então foi bem puxado hoje. Agora tem uma ponte que só passa um carro. Ai, meu Deus! Eita. E uma lombada que ninguém vê. Estamos na entrada de Prado. E vamos ter que esperar esse moço, ou essa moça, atravessar aqui pra gente poder atravessar também. Depois deles a gente vai. Quer dizer, depois deles, depois da moto também. Tomara que ninguém venha de frente, né? E espere a gente atravessar. Não vi o mar ainda, até agora. O Fer só viu, não sei onde. Pelo mapa. Ah, pelo mapa. Não foi por aqui. E olha essa pontinha que a gente tá atravessando. Com esse lago aqui. Rio, né? No caso, não é um lago, é um rio. Não sei que rio é esse. No mapa ele nem existe. No mapa ele não existe. Claro que existe, estamos passando em cima dele. Aqui no meu mapa não existe. Aqui existe sim, ó. Ele tá aqui. Nossa, tá muito escuro. Ai, mais uma lombada. Um poste, praticamente. Poste deitado. Nossa, tem umas lombadas, gente, muito ruins. Parece realmente que botaram um poste deitado no meio, assim, sabe? Aquelas lombadas curtas. Horrível. Horrível. Agora deixa eu ajudar o Fer aqui a chegar no local que eu botei aqui no mapa, que é um ponto de apoio muito conhecido aqui em Prado para viajantes de motorhome. Inclusive tem uma galera lá já estacionado. Isso incentivou também a gente
a vir pra cá direto. E também a não comer. E recebemos uma mensagem, né? Isso incentivou a preta? Recebemos uma mensagem que fizeram um cachorro quente pra nós. Quer dizer, pra eles. E aí, só que falaram que iam deixar pra gente. É. Aí eu falei, pra que almoçar, né? Interesseiro esse menino. Ah não, pô, tô com saudade das pessoas. Pessoas que eu nem conheço ainda pessoalmente. Algumas você conhece, né? Outras não. É. Deixa eu focar aqui pra ajudar ele a chegar lá, porque daqui a pouco já tá na hora dele virar. Ó, preto, próxima direita. É bem... Aqui, próxima direita. E essa é a cidadezinha de Prado. Você vai virar pra cá. Ai, não era. Ou era? Ai, não sei. Calma. Vamos ver se a gente errou. Meu mapa tá maluco. Erramos. Não, ele tá louco. Isso, pode ir reto. Eu olhar pro mapa, filmar pra vocês, fazer várias coisas ao mesmo tempo, nunca funcionou bem. Porque eu não sei fazer tantas coisas assim ao mesmo tempo. Mas olha que legal. A gente tá passando agora numa pracinha aqui, ó. E bastante coisinhas legais, ó. Bastante barraquinhas. Tem bastante vaga também pra estacionar. Todo tipo de carro, tá vendo? Do lado de lá, desse lado de cá. O rolê de quadriciclo aqui do lado. Bem legal. E agora a gente tá chegando perto da orla já. E tem uma igrejinha também aqui, ó. Eu tenho muita bicicleta rosa aqui. Bicicleta rosa? É. Eu não vi porque eu tô prestando atenção em... Eita, não sei se pode entrar. E aí? E agora? Será que pode? Uai, só vai. Tem uns negócios aqui, ó. Que eu não sei se podia entrar, não. Tem um carro ali na frente. É, tem carros ali na frente. Olha que espaço legal. Bom, tem um caminhão ali. Deixa eu ver aqui. Deixa eu focar aqui. É ali. Estamos para chegando. Pode parar atrás do Bus Life. Mas eu acho que é uma entrada ali. Será? É, vamos entrar aqui. Entra aqui, então. Devagar, porque... buracos. Caixa d'água, né? É. Muitos buracos. Tem pessoa correndo. Já tem pessoa correndo. A gente vai ficar longe, né, deles. É, porque não sei onde a gente vai poder estacionar. Ou vocês vai reto, para na frente do Bus Life. Ou aqui, de ré aqui. É, também. Encontro de gateiros, gente. Vocês não têm noção quantos gateiros tem nesse rolê. Meu Deus do céu. Eu tentando filmar com as duas mãos aqui, tá difícil. Ai, Jesus. É muito gateiro no mesmo lugar. Ó, o Thiago já tá vindo aqui já, gravando. Bom, galera, chegamos no maior encontro de gateiros viajantes já imaginado. Olha isso, pra vocês terem noção. Olha quem tá na nossa frente. Bus Life BR, viaja com o Vicente. Ali, ó, tá a Lilian. A Lilian, do A Casa na Kombi, que viaja com o Thomas, é um gatinho também. Aqui tem o Be Free, eles já apareceram aqui no canal um tempinho atrás, viajam com uma gatinha que chama Nala. E aqui desse lado, ó, tem o Roterizou, que viaja com 3 gatinhos também, vocês estão entendendo? A quantidade de gateiro que tem aqui nesse rolê. A gente apertou o passo e viemos pra cá, justamente para encontrar com esse pessoal. E vocês vão ficar curiosos, porque vai ser no próximo vídeo, provavelmente. O Fer saiu, foi comprar comida no mercado, junto com o Thiago e junto com o Cainho também. Eles foram lá fazer umas compras, porque a gente vai fazer um rangão aqui à noite. E aí a gente vai se reunir aqui, né, para bater um papo, trocar uma ideia. Mas eu acho que isso vai ficar para o próximo vídeo. Então... muito obrigada por ter chegado até o final desse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desse estilo de vídeo, que a gente tentou mostrar bastante da estrada que a gente pegou e tudo mais. Quem quiser conhecer esse povo todo aqui
vai ter que esperar até o próximo vídeo, porque a gente provavelmente vai fazer muito conteúdo com essa galera. Então, já sabem, esperem até o próximo vídeo. Muito obrigado pra você que já chegou aqui até o final do vídeo, você é muito especial pra gente. Obrigado também aos membros aqui do canal que estão aqui desse lado, ó. Muito obrigado, pessoal, por estarem ajudando a gente a concluir nosso rolê pelo Brasil. Um salve também pra Sephora Dantas, que é, por enquanto, a única membro do Família Itinerante, e o combinado é dar um salve pra ela todo final do vídeo. Muito obrigado por estar aqui até agora. Falou, galera, até o próximo vídeo. Tchau! Se você gosta de vídeo de estrada, você vai... E se você... Oxi! O que aconteceu aqui? O GoPro deu uma bugada. A ES-110? Não. Você chegou a pesquisar? Sim. Pesquisar, tipo... Sim. Da onde vai essa viu? Não. Não tem internet. Eu olhei no mapa. Eu, se não me engano, uma pessoa comentou de uma rodovia que parecia ser a 101, que vai lá do Rio Grande do Sul até lá em cima. 4.000 e não sei quantos quilômetros. Então, olhando pelo mapa aqui, ela acaba em São Sebastião. Vira outra. Agora, se tem outra 101, entendeu? Costuma ter o mesmo nome. Então. Então ela não é uma rodovia que, tipo, é inteira... Eu não falaria isso, porque eu também não sei disso. Interseção pode ser, tipo, coisas que se ligam nela, tá ligado? Então, coisas que, tipo, faz assim, tá, e aqui é SP alguma coisa, e depois BR. Tá, beleza. Tá, tá, beleza. BR aqui qual é? 101 ainda? Não. Não. Qual que é a BR agora? 418. Casinhas legais, ó, bastante... Bastante o quê? Pessoal, e se vocês vão... Muito obrigado pela... Muito...